Tendo seguido seu caminho, os Pandavas logo ficaram sabendo pelos aldeões que o rei Drupada organizava por aqueles dias uma cerimônia de Swayamvara para sua filha Draupadi. Logo brotou neles a intenção de participar da cerimônia, já que eles também eram príncipes. Kunti, ela mesma teria percebido que seus filhos estavam em ansiedade para assistir aquela cerimônia, então ela permitiu que eles fossem, ainda que disfarçados. Havia, porém, todo um conjunto de bons presságios que se manifestavam por aqueles dias. O caminho de Kampilya, a capital dos Panchalas, eles encontraram Vyasadeva. O santo foi sucinto ao abordar a boa sorte que aqueles príncipes aguardariam naquela cidade. Arjuna estava verdadeiramente enfeitiçado com a perspectiva de vislumbrar Draupadi, cuja descrição da beleza fazia sua mente dar voltas. Mal sabia ele que a prova de habilidade naquela cerimônia seria justamente um teste de arco e flecha. Após vários dias de viagem, que foi longa e enfadonha, a trupe de monges finalmente alcançou o reino de Panchala. Os Pandavas se maravilharam com a beleza da cidade, ricamente ornamentada para aquele evento. Contudo, era a beleza divina da princesa que, na verdade, os trouxeram até ali. No dia da cerimônia, Kunti decidiu ficar orando na cabana do Brahmana local, que havia hospedado ela. Os Pandavas compareceram ao palácio e tomaram seu lugar, ungidos como se fossem Brahmanas. Havia ali príncipes, reis, sábios e aprendizes. Todos os principais eram corretamente cumprimentados e tinham suas presenças honradas pessoalmente pelo rei Drupada. Marcaram presença ali a dinastia Yadava, Bodja, Kuru, os Vishnis, os Andakas e muitos outros. Os Kshatriyas circumambulavam por ali como se fossem leões entre os homens. Seres celestiais assistiam tudo do alto do céu. Estavam presentes muitos reis e príncipes, entre eles Duryodhana, Karna, Shakuni, Shalva, Krishna e Balarama. O vencedor teria a guirlanda de casamento vinda diretamente da graciosa Draupadi, no clima do Swayamvara. Compareceram também Ashwatthama, o proeminente filho de Drona, e muitos outros. Quando todos já estavam acomodados, Drupada se levantou e anunciou que sua filha Draupadi estaria no imenso salão do palácio. Uma música melodiosa encheu a atmosfera para marcar a entrada da princesa, acompanhada pelo seu irmão, Drishtadyumna. Ricamente adornada, seu olhar era simplesmente divino. Imediatamente todos se voltaram para a juventude exuberante de Draupadi. Os Pandavas continuaram sem ser reconhecidos, exceto por Krishna, que comentou com seu irmão Balarama sobre a suposta fuga dos príncipes e o incêndio do palácio de Varanavata. Em dado momento, um silêncio mortal se fez no salão. Um estranho engenho foi trazido pelos servos e colocado no centro daquele lugar. Era um poste torneado de madeira nobre, quase da altura do pé direito do aposento, que parecia ser uma roda de quadriga girando velozmente em uma extremidade superior, junto ao teto. Curiosamente, um peixe estava fixado naquele arco. Um panelão de cerâmica branca, cheia de água, também foi trazido e colocado no chão ao pé daquela máquina. Drishtadyumna, dirigindo-se a todos, explicou o que se passava. Peço vossa atenção, por favor. Vejais que no alto desse engenho, além da roda, está um peixe. A prova consistirá em acertar uma flecha certeira no olho daquele peixe. Ocorreu uma gargalhada geral. Como uma prova tão fácil estava sendo sugerida? Foi quando Drishtadyumna concluiu. Contudo, os competidores não deverão olhar para o peixe diretamente, e sim seu reflexo através da água. Eu devo adverti-los, mesmo o arco é robusto demais para ser vergado por um arqueiro comum. Trata-se de um arco famoso chamado Kendura, que a corda é um nobre metal. A gargalhada, entanto, cessou. O vencedor ganhará a mão de Draupadi em casamento. Mas era uma prova realmente difícil. Bhishma, olhando de relance em direção à bancada dos Brahmanas, imediatamente reconheceu os Pandavas. Embora já soubesse que os moços não haviam perecido no incêndio, seu coração se encheu de alegria e satisfação ao vê-los. Os primeiros pretendentes já começaram a tentar acertar o peixe,
através do raio da roda, mas a maioria nem mesmo conseguia envergar o arco. Shishupala, por sua vez, contudo, errou o peixe por uma fração equivalente de um grão de gergelim. Na sua vez, Jarasandha deixou acertar o arco por um grão de mostarda. O príncipe Salya quase conseguiu. Duryodhana errou vergonhosamente. Um após o outro, os príncipes e os reis eram derrotados pela dificuldade da prova. A vergonha ganhava lugar no salão. Então foi a vez de Karna. Contudo, mal o rapaz empunhou o arco e se ouviu um protesto em meio aos príncipes. Como pode ser um filho de um cocheiro pretenda participar dessa prova? Draupadi e os irmãos entreolharam-se e ela disse: morrerei solteira antes de desposar o filho de um cocheiro, mesmo que ele possa executar o feito. Assim, a um sinal de Drishadyumna, Karna retirou-se do centro do salão profundamente humilhado. Outros príncipes tentaram: Shishupala, Jarasandha, Shalva e Yutsu, mas todos eles fracassaram miseravelmente, como o vexame fosse inevitável, já que se ouviu o rumor generalizado no salão. Foi quando alguém gritou: se Arjuna estivesse vivo, ele conseguiria. Sem conseguir se conter, Arjuna, ao ouvir aquilo, saltou entre os brâmanas no centro do salão e empunhou o arco da competição. O espanto foi geral. Contudo, gritou: tirem-no dali, ele vai nos envergonhar. Como pode esse brâmana conseguir o que nós, kshatriyas, não conseguimos? Contudo, após os brâmanas se mostrarem favoráveis, eles disseram: olhe bem, talvez se saia melhor do que alguns kshatriyas, alguns guerreiros. Aposto que ele vai honrar a nós, os brâmanas. Certamente ele vai, foi o outro que disse. Naquele momento, Arjuna curvou-se ao rei e pediu permissão para tentar a façanha. O rei voltou-se para sua filha, que devolveu o olhar de concessão. A seguir, Arjuna já tinha também a flecha em sua mão e começava a estudar o feito. A ala dos brâmanas começou a gritar palavras fortes de incentivo. Os mais velhos deram-lhe as suas bênçãos. Arjuna olhou atentamente para o reflexo do peixe que girava naquele panelão de água e apertou por um segundo seus olhos e prendeu respiração e fez com que todos os presentes fizessem o mesmo. Drupada, seu filho e mesmo Draupadi já estavam também desejosos que aquele brâmana garboso e de porte tão distinto tivesse sucesso. Arjuna então ergueu seu arco em direção à roda e fez alojar a flecha na cabeça e no olho daquele peixe que estava rodando naquela roda de quadriga. E trespassou o olho de um lado a outro. Quase todos bateram palmas e a face de Draupadi floresceu como um lótus. Crescia uma gritaria impressionante também do lado dos brâmanas, para quem Arjuna era agora um símbolo, como se os brâmanas pudessem fazer atividades habilidosas além dos kshatriyas. Draupadi, no instante seguinte, caminhou graciosamente em direção a Arjuna e colocou em seu pescoço a guirlanda que selava o seu noivado.